Aqui é o Dickman e no vídeo de hoje vou explicar para vocês como fazer esses feather sticks e também acender uma fogueira usando apenas a pederneira. Vamos lá. Pessoal, esse aqui é o kit que eu carrego, é um kit de acampamento bem completo. Do lado de fora a gente já percebe que ele tem uma faca específica, uma faca utilitária e uma machadinha, tá? Aí aqui tem uma pederneira, aqui uma isquinha de fogo. Então do lado de fora, sem ter que abrir o kit, eu já tenho o necessário para fazer uma fogueira, tá? Então vamos lá, a primeira etapa que a gente faz, pessoal, é pegar uma ferramenta primária. Então nesse caso aqui, eu vou pegar essa machadinha São Romão, ok? Posicionar a câmera aqui. Então como é que funciona, pessoal? A gente precisa de uma madeira que seja favorável para esse tipo de atividade, tá? Então a madeira que eu vou usar aqui, ela é um tronquinho de eucalipto, ok? E a gente vai rachar ela em vários pedaços. Sem muita complicação.
gente vai pegar então o nosso tronquinho que tem os feathers primários, que é esse aqui. A gente vai apoiar ele assim. Com a pederneira, pessoal, a gente vai apoiar ela aqui dentro e vai fazer a faísca para baixo, tá? Ó, conseguindo a chama, a gente deixa a chama subir um pouquinho, joga um secundário e nesse momento a gente vai jogando um pouquinho desses tronquinhos mais finos em cima. Mas só um pouquinho, pessoal. A gente não quer apagar o fogo, tá? Ó, vai jogando ao redor esses gravetos finos. Aí conforme o fogo ele vai enfraquecendo, o que a gente faz? A gente joga uma nova penquinha de feather em cima. Que nem a gente tem aqui, ó. Coloca em cima. Que isso vai puxar o calor pra cima, tá? Ó, botei uma, ó, já bota mais madeirinha fina em cima. E assim a gente vai fazendo a fogueira. Porque o calor ele tende a subir, tá? O calor sobe, então consequentemente a gente já vai botando os feathers em cima, que nem aqui, ele vai puxar o calor pra cima também, ok? Olha só. Daí assim a gente vai trabalhando o fogo, pessoal, de forma sempre fazendo com que o calor suba. Então por isso que a gente pega, por exemplo, essas lasquinhas que sobram e a gente vai jogando em cima. A gente quer que esse calor suba. E pode colocar também essas casquinhas de eucalipto, que ajuda a queimar bastante também. Então a partir do momento que essa estrutura começar a acender, aí sim a gente vai colocar a parte mais pesada da madeira, tá? Ó, beleza, já conseguimos um fogo legal, pelo vídeo já dá pra ver. A gente vai jogando mais madeira em cima. Agora começa, pessoal, a madeira um pouquinho mais grossa, tá? Agora a gente pega essa madeira aqui, que ela é um pouco mais grossa, e a gente vai colocando ao redor. Desse jeito. A gente não pode fazer isso de imediato, a gente precisa que o fogo cresça um pouco antes, tá? Então a gente vai colocando a madeira ao redor e o fogo, consequentemente, ele vai subindo. Então, pessoal, agora nosso fogo já está bem quente da parte de dentro, tá? Tá bem lá embaixo, não sei se a câmera está filmando, tem fogo lá dentro. Esse fogo ele vai subindo, consequentemente ele vai esquentando a madeira grossa ao redor. Como vocês podem ver, o fogo já está forte. Então assim, essa fogueira, pessoal, ela já está estabilizada, tá? Isso quer dizer o quê? Que ela não vai mais apagar. Então a única coisa que a gente tem que fazer é ficar mantendo essa fogueira com mais madeira, beleza? Então é assim, pessoal, que a gente faz uma fogueira com uma ferramenta primária, que pode ser uma faca também, tá? Uma faca o diesel mais pesado, tipo uma brutale. Uma ferramenta mais delicada, que nem eu usei a bruxa para fazer essa atividade. E uma pederneira para fazer a faísca, tá? É bem interessante, pessoal, vocês terem um serrote dobrável, porque o serrote dobrável ele facilita o corte desse tipo de madeira para você poder fazer o bottoming de forma bem precisa, tá? Então agora vocês viram, o fogo tá bem alto, tá bem legal.
Agora a gente vai jogar o resto da madeira, tá? Que são esses troncos mais grossos aqui que a gente tem. Então, coloca ele aqui. Coloca ele aqui. Aqui. E aqui. E é isso aí, pessoal. Então temos a nossa fogueira de acampamento pronta. Beleza? Espero que tenham gostado, pessoal. Até a próxima.